Seja muito bem-vindo ao meu canal, me chamo Fernando Oliveira e no vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês 5 sites para que vocês possam baixar gratuitamente efeitos sonoros incríveis. Então já deixa o gostei no vídeo, se inscreve aqui no canal para receber nosso conteúdo e bora pro vídeo. Então, já aqui dentro da tela do meu computador, eu vou mostrar para vocês na ordem do menos conhecido para o mais conhecido. O primeiro site aqui é o FlashKit. Ele é um site totalmente em inglês, tá? Talvez vocês tenham alguma dificuldade aqui olhando na tela inicial dele, mas eu vou mostrar para vocês que é bem simples de descobrir e achar os efeitos buscando pela palavra-chave. O nosso objetivo aqui é aqui, ó, Sound Effects, que é os efeitos sonoros. E vocês podem olhar aqui embaixo que ele já te dá uma divisão em categorias. Por isso que esse site é tão bacana. Ele tem aproximadamente 7.000 efeitos sonoros gratuitos para fazer download. E vocês podem observar que está dividido em categorias, tá? Então, de acordo com o seu projeto que você vai fazer, você pode já vir direto na categoria para selecionar o que vocês julgam ser o melhor efeito. Então, como vocês podem ver aqui, ó, eu vou selecionar uma categoria, ambiência aqui. Olha, vocês podem ver que ele tem em ambiência alguns lugares, tá? Já definido em categoria aqui. E aqui embaixo, ó, os efeitos sonoros. Vocês podem ouvir uma prévia de cada efeito. Vamos pegar esse primeiro efeito aqui, vamos ouvir a prévia dele. Olha o efeito de tiro. Vamos ver mais um aqui. Como podem ver, tem vários efeitos aqui muito interessantes. Vou ver mais alguns aleatórios aqui. Nossa, de bater. E aqui para fazer o download, pessoal, é muito simples. Basta você selecionar aqui, ó, o efeito que você quer. No caso, eu vou selecionar esse efeito aqui. Você seleciona ele. Você vai ser redirecionado para uma nova página, onde está o efeito aqui, a prévia do efeito. Aqui embaixo está, ó, Download MP3. Após fazer o clique, automaticamente já abre uma nova aba aqui, ó, com o efeito sendo reproduzido. E você só vir aqui nos 3 pontinhos, ó, clicar e fazer o download. Pronto, o efeito aqui já está no seu computador. O próximo site que eu separei para vocês é o Sound Bible. Ele se julga ser uma bíblia de sons, né? E realmente ele tem um acervo muito grande de efeitos sonoros para que vocês possam fazer a utilização. Ele é um site bem simples, tá? Ó, vocês podem ver a página inicial dele, é bem simples de entender aqui, ó. Aqui ele já vem com alguns que são novos, né? Os mais recentes que foram lançados na plataforma. E aqui, ó, vocês podem ver os que estão sendo mais utilizados, ó, os mais populares. Ele já deixa uma prévia aqui, ó, dos mais populares. Você que usa o Google Chrome, você pode fazer a tradução desse site para que você consiga entender. Olha como vocês podem ver, ó, os populares aqui, ó, gratuitos, os que mais estão sendo pesquisados. Som de luta, som de carro, cachorro latindo. Vamos selecionar esse aqui, ó, sons de carro. Vamos ouvir alguns aqui. Sons aqui em alguns projetos fica muito bacana mesmo. Ó. Tem muito som bacana, pessoal. Vou voltar aqui para o início dos efeitos. Aqui também você pode usar o campo de digitação. Vou dar um exemplo aqui de carro em inglês, né? Você faz a digitação, olha, você já tem os efeitos que você quer baseado na palavra-chave que você digitou. Então vamos ouvir esse som aqui. Muito bacana. Então, ó, você vê que ele tem um acervo muito grande. Então são muitos efeitos sonoros para que vocês possam fazer a utilização. E aqui vocês têm vários efeitos, tá? E vocês podem selecionar de acordo com cada projeto
ou para fazer zoeira com os amigos nos grupos. Vocês ficam bem à vontade. Aqui tem alguns sons de animais. Vamos selecionar. Vamos escolher aqui o labrador. Como vocês podem ver, muita qualidade. Para fazer o download é muito simples. Você seleciona aqui, ó, o áudio que você está querendo baixar. Ele vai te redirecionar para uma nova tela. Já estou nela aqui, ó, labrador. E aqui você tem já a opção de baixar em formato WAV ou MP3. Aí você fica no seu critério qual que você quer fazer o download. Só clicar em cima e automaticamente o download já foi iniciado, já está no seu computador. O terceiro site é o Freesound. Freesound é um outro banco aqui de áudios, de efeitos, muito interessante, tá? Muito bacana e muito completo também. E o mais interessante no Freesound é que além de você poder baixar os sons que estão aqui disponíveis, vocês também podem fazer o upload. Vocês podem enviar alguns efeitos sonoros que vocês têm para dentro da plataforma. Isso faz com que a plataforma tenha uma variedade muito maior do que as outras, tá? Além disso, você pode se basear em pessoas, e algumas pessoas já têm alguma segmentação ou categoria de efeitos, e vocês podem ir diretamente e fazer o download. Aqui é muito simples o site também, ele também está em inglês, mas vocês podem digitar a palavra-chave da forma como eu falei, usando sempre a palavra que você quer em inglês. Vamos novamente seguir o exemplo de carro. E aqui, ó, vocês já podem ver que já tem N efeitos. Só nessa busca aqui nós temos 9.115 efeitos sonoros. Então é muito efeito sonoro mesmo. Vamos selecionar um aqui, um básico, e vamos reproduzir, ó. Vocês podem ver a prévia aqui. Olha que bacana o som, muita qualidade. Mais um aqui para testar. Olha que bacana. E aqui, ó, para baixar nesse site é muito fácil. Você vai selecionar aqui o efeito sonoro que você está querendo. Após selecionar, você vai ser redirecionado para uma nova página, onde você tem a prévia aqui. Você pode ouvir essa prévia. E aqui, ó, você faz o download. Nesse site aqui específico, você precisa fazer o login. Ou seja, você vai fazer um cadastro primeiro, totalmente gratuito, para que você possa ter liberado aqui, ó, o botão de download, para que você possa fazer o download desse efeito que você está querendo, totalmente gratuito. Então vamos dar mais um exemplo aqui para vocês, tá? Baseado na palavra-chave. Vamos ver um barulho aqui de explosão. Que vocês possam ver que ele tem efeito para os mais diversos segmentos que você vai utilizar. Vocês podem ouvir, todos que trabalham com projetos audiovisuais, sem dúvidas, em algum momento você precisa desses efeitos sonoros. Eles são imprescindíveis para que seus projetos possam ficar com alta qualidade. Então eu recomendo esse site também para que vocês possam fazer a utilização. O nosso quarto aqui, ó, talvez já seja conhecido pela maioria, que é o SoundSnap. Sem dúvida o SoundSnap é um dos mais conhecidos pelas pessoas que já trabalham ou que curtem efeitos sonoros, que gostam de baixar para fazer zoeira nos grupos de amigos e por aí vai, entre outras ações que podem ser feitas. E o SoundSnap, além dele ser um dos mais conhecidos e considerado um dos melhores, ele ainda tem mais de 250 mil efeitos sonoros para que vocês possam utilizar da forma que quiser. Aqui é o mesmo exemplo, você tem um campo de pesquisa para ser utilizado. Eu vou dar um review aqui no site só para vocês verem como que é. Ele também é todo em inglês, tá? Mas vocês podem aí, ó, usufruir. E vamos dar o mesmo exemplo digitando a palavra carro em inglês. E vamos ver o que ele nos dá aqui de efeitos sonoros.
Ó, vocês podem ver que vocês têm vários efeitos diferentes. Vamos ouvir isso daqui. Muito bacana. São muitos efeitos sonoros muito bacana. Vamos precisar do efeito aqui de helicóptero. Muita gente em algum momento precisa usar esse efeito aqui em algum projeto. Vamos ver isso daqui. Olha que bacana, efeito muito realista. Sem dúvidas o SoundSnap é um dos melhores do mercado. Aqui nós temos vários outros efeitos, só para fazer o download aqui é muito simples. Você pode selecionar aqui tanto MP3 como formato Wave. Após selecionar, você clica, vai te pedir para fazer aqui um login e você precisa fazer um cadastro. Feito o cadastro, você consegue fazer o download sem qualquer tipo de problema. E o nosso quinto e último banco de efeitos sonoros é o YouTube Library. Sem dúvida, o YouTube já é muito conhecido e esse banco de efeito dele, tanto músicas gratuitas quanto efeitos sonoros, já é conhecido pela maioria. E aqui você também tem bastante variedade. Você tem algumas músicas gratuitas que vocês podem utilizar no vídeo de vocês sem sofrer qualquer tipo de punição em relação a direitos autorais. E eu vou mostrar para vocês aqui, ó, dar um exemplo. Então, sem dúvida, essas trilhas sonoras são muito bacanas, tá, para ser utilizadas nos vídeos, em projetos audiovisuais. E vocês têm uma variedade bem grande aqui também no YouTube. Aqui na outra aba você tem os efeitos sonoros. Basta clicar e você já tem aqui, ó, diversos efeitos sonoros. E vocês podem também usar por palavra-chave ou ir direto em algum aqui. Vou selecionar o primeiro, vamos ver qual efeito que é. E, ó, como esse, vamos testando no aleatório. Ó, efeito de tiro. Efeito meio que suspense, né? Muito efeito bacana. Então fica a dica para vocês aí. Esses 5 sites para baixar efeitos sonoros, sem dúvidas, na minha opinião, são os melhores. O link está aqui na descrição do vídeo. Então, se eu te ajudei de alguma forma, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e deixar o gostei para que nós possamos produzir mais vídeos como esse, especialmente para vocês. Muito obrigado, valeu pessoal!